Ai, vamos ver como é que vai sair o jogo aqui. Pa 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 pa. Opa. Pesades. How do you do? Como é que vocês estão, rapá? Cara, vamos ver como é que vai ser essa parada, viu? Vamos ver como é que vai ser essa parada. Vamos botar. Ixi. Tá ligado? A galera tá com umas roupas aqui que nem são tão legais. Parece jogador iniciante, ó. Não, né? Necromancer tá massa, mas essa menina aqui parece que saiu de casa com uns trapos. Ruído é foda também, né? Como é que é a visão geral? Deixa eu ver. Ah, lobisomem, lobismen, urso, tempestade. Legal. Tirador imbuições, nem existe isso. Mago, geleira, piromancia, choque. Choque. Choque simplificou pra caralho. Choque simplificou pra caralho. Escuridão é o caralho, é necromancer é massa. Sangramento é porra. Vamos botar ele, o trapézio descendente. Nossa. Necromancer ou necromancer? Cara, vamos. Vai ser mais alto, a foice fica mais em cima. Né? Visita vai qualquer um. Vixe. Roxo. Só tem roxo. Do Bichulin. Só. Cromância é doideira, né? Tá meio assim. Toma. Que. Necromância tá esquisito. Cara, pior que eu acho que tá comendo. Cadê? Ei, cachorro elegante, amiga, o capiroto. Estamos customizando o capiroto. Mostrar armadura brabo. Cabelo, vixi. Como é que não. O cabelo, olha o cabelo. Essa quedinha aí. Pulando a espada. Ih, rapaz, jebur. Careca. Ixi. Isso aí é. Vixe! Vixe! Que é isso? Bota um. Deixa eu ver se tem uma. Vai ser um necromancer diferente. É zero sharp, beleza, velho? Não botei áudio não, viu? Porque esse jogo tá pesando muito. Aí o áudio seria ter que ter o Streamlabs. Eu não botei Streamlabs não. Não é pesar até a alma. Já botei no mínimo o jogo. Pra tentar segurar, tá ligado? Essa peste é assim. Maquiagem. Ixi. Pulando a espada e não sabe. Mas isso aí tá chorando. Necromante. Não dorme não, é? Joia. Oxe.
Cadê? Tá assim, ele é, assim tá estranho. Ó o brabo, como é que deixa assim? Ó o brabo. Quando eu gravei, eu botei esse aqui. Pá. Ó, ixi. O cara configura mil coisas, né? Hardcore. Parece de alguma facção, né? Parece que vai ser cancelado. Parece que tá com mais. Tá aparecendo mesmo também. Botar ele. Deixa eu ver aqui. Como é o nome que eu boto pra ele? Qual o nome de Necromancer? Aristovaldo. Cara. Vamos testar esse veterano. Vou tentar rushar. Vou tentar rushar. Que maguinho é? Só necromancer. Necromancer é a cara. Cara da vida. Vamos falando aí se não tá morrendo, como é que tá. Que é foda que o jogo tá pesando muito. OBS tá daquele jeito também. Eu gravei, na verdade, mais cedo, zerando, passando do primeiro ato. Só que, tipo. Vamos ver, né? O Chacan, porra, é mesmo, né? Sejam bem-vindos. Mas bem, meu. Comer a tia do Fátima. O Chacan é doideira. E Dambos virou o patrão dessa bagaça. Ih! E Dambos, amigo, valeu pelo sub. Amizades, ó, só avisando, eu não coloquei usado não, porque é programa mais pra ter, tá ligado? Ainda nem sabia como é que eu ia botar o Diablo sem enxergando vocês. Diminui a tela de qualquer jeito. X-Browser virou o patrão dessa bagaça. Boa noite, amizade. E aí... Tá gostando do Diablo 4? E aí, Glauber, amigo, valeu pelo sub. Cara, eu tô curtindo, né? Eu ontem... Eu, tipo, tirei o dia pra ficar jogando, tá ligado? À tarde, na verdade. Fiquei jogando, treinando. E hoje à tarde, minha esposa saiu com minhas filhas, aproveitei pra gravar. Aí eu gravei, foram umas 4 horas e pouca pra passar do primeiro ato. Tem quest pra caralho. Só que, tipo, eu nem rushei. E nem... É, foi fazer todas as quests. Porque tem muita quest, pô, não dá, tá ligado? É bom que o cara já... É bom, ele tem muita coisa do Diablo 3, assim. Muito do 2 também. Então, tipo, é bom que você já comece com 4 esqueletinhos, pô. Pra trocar tapa. E é Duke, beleza? Tranquilo, amizade. Eu consegui, felizmente, diminuir de qualquer jeito aqui o jogo. Pra poder enxergar vocês. Pense fazer o Zelda ali com o Telepeste. Cara, eu vi que alguém tinha sugerido isso. Acho que foi tu. Eu, assim, agora não penso não. Você falou até que parece que é uma dungeon nova, que eu não sabia não. Achei que era só uns controles um pouquinho diferentes. Pode ser uma boa ideia, mas não pra agora. Não é uma coisa que eu penso agora, agora não. Tô pegando alguns jogos do Mario. Metroid costuma dar certo do canal. Mario por causa do filme aí pra ver se aproveita a hype. Mas o Apeste do Link eu não sei. Porque eu acho que pegando outro Zelda. Pegando Zelda, provavelmente eu vou pegar outros. Porque a Apeste do Link não é um dos meus favoritos, pra falar a verdade. Não sou tão fã assim. E eu acho que eu nem lembro direito as coisas que é pra fazer. Eu lembro que eu treinei pra caralho pra fazer aquele vídeo. Depois fazer uma live perdido, perdido, perdido. Agora é um ponto de habilidade. Nossa, Ori! Dois games, quatro topzera, isso aí, meu irmão. Ah, e esse Diablo aí que eu tô fazendo? Eu tava postando um por semana. Esse Diablo, se tudo der certo, eu vou postar segunda-feira. Porque eu quero aproveitar logo depois do beta.
E eu não quero gastar espaço com ele, não. Porque não vai ser zerado, né? Só tem um ato. Tem uma nova dungeon pro Dark Link. É interessante. Esse aqui é o dente. No jogo, o dente aqui, ele não gasta não, magia. Ele restaura magia, o jogo também não tem mana. Assim, poção de mana. Você ganha restaurando. Vai ter crossplay, vai ser interessante. Um negócio que vai lançar em junho, né? Acho que a galera quis lançar em junho, só pela tarde de lançar, sei lá, 6 do 6. Pra ser meio que o Satanás, sei lá. Mas daqui pra lá talvez eu arranje uma placa de vídeo pra jogar bem. E comprar o jogo também, né? Mas o jogo ele tá legal, sabe? Ele tá bom, ele tá... Ele tá interessante. Ele... Caiu nas vezes de mundo aberto, tá ligado? Eu não lembro se o 3 é assim. Mas é tipo... Você simplesmente sai. Aí os atos vão meio que emendando um com o outro. Você não teleporta pro caralho. Você vai emendando. Oxi, Rocha, fala pra você. Você não precisa se preocupar nem com equipamento, pô. Oxi, esse negócio de ficar... Deixa eu olhar aqui pra ver o que tem pra comprar. Esquece essa porra, mano. No máximo, tu aperta start assim, vê o equipamento que tem. Ah, tem uma luva aqui e aqui, pô. É assim, pô. Tá ligado? Mana tem, por exemplo, o dente. Ele não gasta e ele restaura mana. Então, eu upei aqui. Aí aqui, é... Aquele lança de osso. Pronto, lança de osso gasta. Aí o osso lança de osso. Depois, com o tempo, ele vai restaurando. Ou eu bater ele com o dente. Vai restaurando. Aí você vai montando mais ou menos a sua build assim, né? Você não distribui pontos de atributo. Só que as skills são importantes pra caralho. Você pode até resetar, mas você vai gastar dinheiro pra resetar. Não é solto como o 3. Dá pra pegar bebo, oxe. Eu joguei outro, zerei outro. Rocha, deixa eu explicar pra você uma parada. Eu não me perdi no jogo, brother. Acredito. Tem a parte que eu pensava um pouquinho outro. Mas dungeon você não se perde, pô. Porque a dungeon é meio que redondinha, tá ligado? No máximo vai ter uma bifurcação que você, sei lá, de um lado é a porta fechada, do outro lado é uma chave pra você abrir a porta fechada, é isso. Vou falando pra você, pô. As dungeons não são apertadinhas mais, não. E quando é apertadinha é um corredor só e pronto. O Diablo 2, ele tem muita bifurcação. Aqui, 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 aqui. Você é doido, pô. Aqui, olha, aqui. Tá sem saída já. Aí você segue pra cá. O outro lado, ó. No máximo, talvez tenha um pouquinho pra cá, um pouquinho pra cá. E deve ser só esse pouquinho mesmo. Não tem muito mais que isso, não. Esqueleto não ocupa espaço. Ele é magia à parte. Você pode, tem... Como você fazer upgrade no esqueleto, mas são 3 só. Não é tipo 1000 pontos que você vai botar numa skill. Ah, vai precisar de sinergia e não sei o que. Não tem essas viadagens. Poção, você tem 5 e é mais que suficiente. Eu não morri no jogo. Eu botei a dificuldade mais alta agora pra ver, se, pra ver como é que tá a parada. Você pode botar um comparativo entre as armas aqui, ver o que é que tem melhor, o que é que não tem. Deixa eu ver. Eu upei mais um nível aqui. Aí aqui, tipo a skill tree. Essas 4 aqui são pra gerar magia, pô. As 4 são pra gerar magia. Nenhuma delas consome, não. Aí essa gera 4. Essência é o nome da mana agora. Essa gera 7 por segundo, decomposição. Essa tem umas que você tem que canalizar. Eu preferi esse 3. Você lasca que nem uma giromba no cu de alguém e pronto. Essa daqui eu já acho meio merda. Essa aqui, pelo amor de Deus, dessa pá, tem umas que eu não gostei muito, não. Eu vou fazer mais ou menos a lógica que eu fiz de coisa. Pega aqui, ó. Quando lança, joga a lança, ela se estilhaça e forma 3 pedacinhos.
Aí você vai. Aí no máximo tem isso aqui. O máximo aqui, ó. 5 pontos aqui. Aqui vai ser 1. E aqui você vai ter que escolher entre essa e essa. Se quiser. Aí cada ponto que você bota, fica esse sangue de Jojo aqui. Até chegar no próximo ponto, tá ligado? Tem várias escolhas. Você não vai poder fazer muitas. Mas ele é meio de boa, assim, eu acho. Essa build que eu tô jogando, ela é meio. Eu acho que ela é meio fraca. Assim, não é apelosa, meu Deus, meu necromancer nunca vai morrer. Só que, cara, não tem problema nenhum com ela. Não é que nem o Diablo 2, se você fez a build errada, tu nem jogar vai. Não vai conseguir nem respirar. Você tem 500 e 650 horas. Diablo 3. Sei que é pouca, mas já brinquei. Ó, jogou pra caralho, porra. Eu joguei uma tarde só, Hidden Boss. Uma tarde só, pô. Um amigo. Foi a pior coisa que eu fiz. Um amigo meu, pô, tava viciado em Diablo. Pô, vamos jogar Diablo, vamos jogar Diablo 3. Pô, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Aí eu fui na casa dele, vi uma vez e depois, pô, vou comprar essa porra. Aí comprei. Bora jogar. Ele, bora, eu te rusho. Foi uma tarde só, brother. Ele me rushou o jogo todo, pô. Ele, não, porque o legal é outra coisa, legal é outra coisa. Aí foi, ficou indo os boys. Ele teleportava pros waypoint tudinho. Ia pros boys. Matava o boys. E rushava, eu zerei uma tarde. E peguei, e depois ele começou a me rushar nas dungeons, eu peguei nível máximo. Aí eu fiquei, achei sem graça, não queria mais jogar. Tá ligado? O Diablo 2 eu joguei pra caralho, mas 650 horas eu acho que eu não tenho, não. Por mais que eu tenha jogado muito, eu acho que não chega a isso, não. Ó, tem uma roupa aqui. Sejam bem-vindos. Vai ver o quê? Mas venham. Tia do Batman. Tiago Lombal do BR virou patrão dessa bagaça. E aí, Tiago Lombal da Mega e Jacavieira, beleza? Tiago Lombal, valeu pelo sub. Ah, e as dungeons, você vai andando. Ao invés de entrar numa escada e descer a dungeon, ele desce só, tá ligado? A escada faz parte do cenário. Você não percebe que tá descendo, tá ligado? Você primeiro descer, acabou, pô. Continua a dungeon. Ó, provavelmente seria uma passagem tipo essa aqui, ó. Que eu tô descendo a escada, tá vendo? Tô descendo a escada como parte do jogo aqui, pô. Aí eu tô na outra parte embaixo, tá ligado? Planejamento do jogo zerado. Rapaz, vai ser. Cara, eu gravei. Só que eu não sei quando eu vou lançar. Eu gravei Mario 64 Plus. Ih! Ó, um homem, é um homem. Pera aí, que eu não posso morrer aqui não. Filho da puta tava defendendo. Injustation, valeu pela raid da amizade. Esse chefe tá difícil de matar. Toma, toma. Toma. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Vira o Dijo, Diablo Crown. É o Crown, não é o Crown, não é o Wes. Porra, eu perdi dessa, é? Eu perdi de fazer um personagem com o nome Wes, que eu nem me liguei, é? Tava tão viciado Sejam bem-vindos. em jogar a Mas porra do venham jogo na que eu nem me maciota, liguei. tá certo? Devia ter feito o Wesker. Botava com o Wesker. Esse é o Krause. É o Krause. Cadê? Ah, é aqui. Cara, eu tô curtindo o Diju. Eu tô achando massa. Eu botei meu os atributos no mínimo pra essa porrada, mas tá legal. E aí, Maurufo? Quer conhecer o Hatman? Cara, a gente pode jogar se eu encontrar você. Mas eu tive que desabilitar tudo aqui da parada. Tirei até os áudios pra não. Porque o jogo tá pesado pra caralho. Eu acho que no Discord não vai rolar.
Tô com medo de atrair. Aqui o jogo tá sem sombra, tá sem nada. Ó, tirei. Cadê aqui? Deixa eu ver se eu acho. Tirei tudo. Acho que eu tinha tirado até a dublagem aqui, ó. Ó. Tá tudo no baixo aqui, ó. Baixo, desativado, desativado. Sombra não tem embaixo. Botei assim. Pra poder rodar a parada, pô. E porque essa porra é obrigada a ser online. Aí, tipo, servidor às vezes dá umas coisas, já cai do servidor algumas vezes. Tá 100% do seu PC? Porra, no meu tá meio. Peraí, se eu aumentar, será que o meu aguenta no médio aí? Que não, bicho. Eu tentei ontem me fuder. Apareceu no finalzinho do remake, o Wesker, puta bom jogo. E foi. Mas era o 2. Aí. Mas é sério que apareceu o Wesker no final do jogo? Teve esse extra. Tem alguma coisa nova no 4? Porque eu não peguei pra jogar não, pra falar velho. Nem pra assistir. O meu personagem é Aristovaldo só. Botei dificuldade um pouquinho maior que ganha mais XP. Mas não é tão mais. Só um pouco. Eu vou tentar não fazer side quest pra ver se eu rusho. Sempre sendo memória, mas GPUs com. Ah, tá. Eu tô ligado. Pior que eu achei massa o jogo, mas não sei se eu vou comprar, porque eu vou ter que ter uma placa de vídeo boa. É lá pra junho, não sei se eu vou estar com essa hype toda. E tem que comprar o jogo, né? Beleza, Didio, vai jantar, man, vai jantar. Coma lá. Uma lá que eu já vim comido. Peraí, que eu upei mais um nível. Deixa eu. O ideal deveria ser eu fazer uma build diferente. Até porque eu sou meio burro também. Acabei de jogar com a mesma build. Não sou criativo, não. Uma coisa que eu acho meio estranha quando eu vejo. Eu vi uns cabas falando de build. E de build necromancer, né? A pior coisa que tem é o cara planejar uma build por caralho. Tá ligado? Por caralho. Cara, sem sacanagem, pô. É muito chato. Porque quando o cara chega, o cara fala assim: ah, pega o Diablo 2. Ah, build do necromancer você bota, sei lá, 20 em esqueleto master, 20 não sei o que lá, papapá. Você planeja a build pro caralho do nível 99. Porra, tu vai jogar no nível 99 já? Arrombado. Vai, pô. Tá ligado? Não vai. Você tem que começar aí aos poucos. Aí, eu vi um monte de vídeo de o gringo brasileiro, os caras querendo ensinar o cara a fazer uma build do cara do nível 25. Aqui você fica necromancer imortal. Porra, mas pra chegar no 25, seu arrombado, cara de chupão de rola do caralho. O cara não fala, pô. Aí eu tive que me virar. Porque a maioria das vidas dos caras não funciona antes, não. É mais pra depois. Opa. Vou até botar mais ataque do que. Baixa, ó. Eu recomendo todo mundo, amizade. Baixe pra testar, brother. Porque, tipo. Você não sabe como é que você vai estar daqui para junho. Daqui para junho você pode estar empolgado com o jogo. Você vai saber se o jogo vai funcionar bem? Não vai, pô. Tá ligado? Não vai. Pega agora, é de graça. Tem até segunda-feira de manhã, eu acho. Baixa, são 40 GB se for normal. E se for com textura melhor, é 90 GB. Mas você pode configurar depois, não tem problema. Baixa para testar, pô. Aproveita agora. Nem muita oportunidade o cara tem, não. Melhor do que o cara depois se empolgar, pagar 300 rolas e não querer mais. Não roda nem Photoshop. É, sem rodar Photoshop é foda mesmo. Photoshop é pesado. É, não, tem que trocar, pô. Olha, pronto. Um skill que eu vi os caras. O caba recomendando. Acho que foi. Ou essa ou foi essa aqui. Olha, foi decomposição, eu acho. Cara, não, aqui é muito boa, muito boa. Caralho, deixa eu ver se é essa aqui.
Eu acho que é essa, no inimigo. No inimigo só. Cadê um por um? Ah, vai. Quando você vê, na verdade, são os seus esqueletos que estão matando os caras, não é você, seu retardado. Tá fazendo porra nenhuma, você tá chupando o inimigo, pô. Fazendo nada. Esse dos dentes, pô, você cola no inimigo, os três dentes pega no inimigo. É vrá, vrá, vrá. Até dano você causa no inimigo. É o da pronta, é o da foice, da foice. Da foice, puta que pariu. A foice vai e volta. Porra, a lança vai-se embora, meu irmão. Atravessa tudo. Não tô dizendo que a outra é ruim. Mas o cara tem que ter uma estratégia melhor. Porque, tipo, eu sou jogador bruto. Eu não penso direito, não, quando eu tô fazendo estratégia. Eu saio apertando o botão e foda-se. Tô jogando até no controle. Ó, então a lança vai, vai e volta. Pega no cara na dança do Chaco. Pronto, agora venha. Ó, toma, toma, toma. Só precisa tirar, pô. Acabou. Mata até os viadinhos que não tem nada a ver com a história. Toma, mata mesmo. É que problema lança de coisa. Oxe, quando eu descobri que o dente. Que o Corp Explosion não gasta. Tô acreditando nisso. Corp Explosion não gasta magia. Oxe. Me dê, papai. Desci a porrada. Bu, bu, bu. Comecei a explodir. Parecia o Bomberman. Porque o esqueleto, pô, raramente morre. É o primeiro ato também, né? Nos outros atos, provavelmente vai morrer que nem uma Kenga, mas. Primeiro ato, morre nada. Eu vou ter que dificuldade um pouco maior pra ver se eu ganho mais XP. Mas eu não vou ficar brincando de um gabu. É um gabunga, porra. É porrada. Você lembra Dark Souls? Eu pensava em quê? Pegava. No começo eu até pensei, não, talvez o paramão, esse cara pegou o pilão, pronto. Os outros dois não precisa nem pensar. Pega um espadão. Entope força. No máximo bota outra coisa pra aguentar a pancada e poder fazer o rolamento. Extermina e acabou, pô. Não tem mais nada não. Life, né? Vai moderadamente, mas pô, é porrada e acabou. Não é, não vou parry. Eu nunca aprendi a fazer o parry. Nunca. Também não precisa também não. Dá pra zerar sem o parry? Dá. Tomei um pau sem ele? Tomei, pô. Mas é a vida, né? O Necro é brabo. Ele não quis jogar com mais ninguém, sabia? Pensei até, mas sei lá. A skill Reap. Deixa eu ver qual é a skill Reap. Ah, é porque o seu tá em inglês, né? Deve ser ceifar, né? Essa eu não tô ligado, não. Mas deve ser tirada do Diablo Immortal, pô. Que eu lembro que tem uma de passar a foice do Diablo Immortal. Deve ser essa. Que eu fiquei, que porra é isso, batata? Dá o quê, He-Man? Você não vai tomar dano se o inimigo tiver morto. Perfeito, perfeito. Aprendi com o Naldo. Cara, eu confesso que me acostumei a jogar no teclado, no mouse e tal, mas porra, no controle é legal porque você não fica com o braço doendo com o tempo, né? Com o tempo você fica com os braços doendo. Eu hoje foram 4 horas e tanto, pô, pra passar o primeiro ato. Já tava com o braço doendo no controle, pô. No controle é só apertar aqui e foi, ó. Foi, foi. Precisa nem mirar direito. Precisa ficar aqui numa rapariga segurando o botão do mouse. Não que raparigas joguem Diablo, mas você entendeu. Olha, essa lança vem do caralho. E ela é rápida pra porra. Em comparação do Diablo 2. Rapaz, eu tô com medo, Balruf, de jogar o Diablo 2 agora, sabia? De ficar mal acostumado pra caralho. Porque, bicho, eu ficava na cidade procurando item, um item bom, pra me dar um bônus, pra que. Porque a mana. Oxi!
Eu botava metade do meu inventário. Metade não. Eu acho que dois terços do meu inventário eu botava de mana, pô. De mana. Pra ficar usando o teclado e o mouse pra apertar I rapidamente e sair potando e que nem maluco, tá ligado? Vou ter que voltar a fazer essa porra. Vou ter que voltar a fazer essa porra. Vou me foder. É o jogo do capeta. Cadê o Leomp? Porque o chefe do jogo final é a Lilith, né? Porque tá foda matar o diabo no ato 4. Como assim, Borofil? Nesse jogo? Mas jogo não vai, né? Ou se fala no Diablo 2? Nani? É Nani of Mana, exatamente. O jogo 4 horas de Mega Man. Paulo, filho, a porra do Diablo 4 só tem 3 dias, tá jogando Mega Man hoje. Caralho. Caralho, cara. Eu vi um cara de cavalo hoje. Eu não sei como é que pega cavalo. No 2. Ah, no 2 é foda mesmo. Nesse daqui, Bauru, o cara faz até cadáver, pô, no chão. Pra poder explodir ou fazer esqueleto. O diabo, você vai botar o cadáver onde? Perto do diabo. O diabo é a estratégia que eu vou fazer. O meu é bonimança, né? Tá ligado? O meu que eu vou fazer é meter o. Bota o golem pra deixar lento por um segundo. O diabo e meter a lança e voltar e voltar e voltar até acabar. É uma merda, mas é. Ele ainda tá peidando. Olha ele peidando aí. Olha ele peidando aí. Tá peidando todo. Tá só bufa, só bufa. Mago melee. Aí você tá forçando a amizade. Não, eu ri pra caralho com o mago. O mago é skill. A primeira é de congelar. A segunda, piromancia. Sabe qual é o nome da terceira? Choque. Porra! Choque, foda-se. Choque, foda-se. Olha essa quest. Aí chega aqui. O cara bota pra comemorar. Aí faz a comemoração. Nada mal, diria. Dá umas. Acabou, pô. Quest completa. I cannot do that here. Thanks. I hope you Ih! don't get used to it. Sabia disso não. Toma. I cannot do that here. I cannot do that here. Não sei nem vender equipamento. Wait. The old man sold me this too. He said he didn't need it anymore, but I think he'd want it back all the same. Nani. É o Nani, é foda, é direto. Acaba toda hora, caralho da mana. Foda-se, vou ficar com o escudo. Aí vamos pegar os materiais e transformar em material para melhorar depois. Amuleto estranho. Pegar o amuleto estranho dá pra caralho. Mago Mailin.
Opa, quase que eu compro Diablo. Epa, amigo. Ei, calma, amigão. Calma lá, amigão. Olha o bait. Quando eu tava gravando, foi numa dessa que eu caí o servidor. Olha o bait. Tu viu essa que a Blizzard tentou meter pra mim? Tu viu essa? Quase. Ó, tem cavalo, pô, mas não tem a montaria. Cadê a montaria? Senão não tem montaria. Ele é assim, pô. Eu acho que só tem um canal. Ó, os esqueletos doidinhos. Isso aqui chama... Olha o PC doidinho. Vou te enlouquecer. Ontem tava assim o tempo todo os esqueletos. Por isso que ainda bem que eu já gravei, pô. Já me livrei dessa porra. Porque eu pensei, eu ia gravar ontem. Porra, eu sou Magaio. Eu ia gravar domingo à noite, que eu pensei, não é, eu já vou ter treinado, mas eu pensei, porra, não vai ter gente pra caralho, pô. Pra jogar. Eu não vou fazer essa merda. Ué. Ó, faz assim, vai, vão pra... Deixa eu ver se abre o caminho, pelo menos. Abriu. Vamos pra Waypoint, venha pro Waypoint. Pra ver se... Porque eu não sei se eu tô em algum servidor, como é que é o caralho. Ó, vai explodir, pô, essa porra. Eu tô pensando se amanhã eu vou jogar essa porra desse jogo ou não, porque... Tá foda aqui, tá foda. Amanhã deve ser o dia pra jogar Diablo 3. Oh! Ó, é tu? Quem é esse Alucard chupão de rola? Tem um Alucard chupão de rola. Doyle. Tia Solange. Não é possível que alguém botou esse nome. Piscola. Ark. Porra. Deixa eu esquecer aqui, ó. Vou te enlouquecer. Vou botar aqui pra ver se alguém fala. Vou te enlouquecer. Alguém fala. Ei, primos, amigos. Primos, pega esse jogo. Testa essa buceta. Pra ver se funciona. O FPS do esqueleto tá foda. Ele tá foda. Uma abusada. Aí. Engole. Necromancer ensinou o teleporte pro Goku e pro esqueleto. Ele leva com uma CP. O esqueleto tá... Tá com instinto superior. Cara, eu não sei que... Eu acho que eu não sei então aí, não. Você tá aí, mano? Tá, cara, é tu, mano? Ó. Ah, vou te enlouquecer. Porra, agora tu imagina. No finalzinho do jogo eu tava com 10 esqueletos. 5 esqueletos guerreiro, desse daí de espadinha, e 5 magos. Na verdade, você tem que ter 3 magos só. Só que eu tinha uma... Eu peguei um equipamento no finalzinho que dava mais 2 magos. Opa! Não tá no mesmo canal. O pior é que eu não sei nem como é que conecta os canais. Isso é que é foda. O jogo não deixa. O jogo tá te enlouquecendo. Ih, bota. Toma. Eu vou zerar o QG. Cara, eu vou tentar rushar. Fazer só as quests principais pra ver se dá pra passar rápido. Vamos ver. O esqueleto já tá passando rápido. Aí tem aquilo clássico de MMO. Você com a internet ruim. Você vai entrando no lugar e depois você volta, tá ligado? É rezendo, pô. Can be sought through penitence and faith. Walk in the light. Ô, primo, você jogou o Resident 4 pelo YouTube? O 4 do remake só joga pelo YouTube. Pá! Toma! Não dá ainda. Cala a boca aí, NPC pica. Vamos lá. Vamos me enlouquecer. Cadê a... Olha o mapa. Esse daqui
É o tutorial. É, não, brincadeira. Aqui os atos já estão usados tudinho. Essa porra aqui já é o segundo ato. Não. Aqui não é não, aqui não é não. Mas aqui já é outro ato. Essas porra aqui já é outro ato. O jogo engana. Ele pega só um pedaço aqui. E é isso e foda-se. É só isso aqui, essa porra. Mas assim, ainda é bocadinho. Hein? Tá, não sei onde é que eu tô. Pera aí. Ah, é pra cá. Tem que ir pra cá, beleza. Vou me macular. É, o jogo tá me fudendo. É porque o OBS pesa também. Aí... Ctrl R mostra o FPS. Ó, tô no veterano. Não posso ir pra cá porque tô no veterano. Porque eu sou pica. Mas, G-Bid, você gravou no normal. Eu não sou tão pica. Caralho. Ó, essa buceta... Longe pra porra, viu? Eita. Tá no remake? Pô, aí sim, hein? Aí, pior que lançou meio que quase ao mesmo tempo, não foi? O Diablo... Esse Diablo... Não, esse Beta, né? O Beta pertinho do... Do remake. É o Primus aí. Eu me senti um gênio quando eu botei o nome de uma necromancer. Chama Necrotina. Eu achei genial. Ó, endoidou aqui, viu? O jogo quer dar, não. Foda, né? Tô achando que eu vou cair já, ó. Porque a gravidade tá impedindo eu ir pra direita. Mas não existe gravidade da direita pra esquerda. Eu também não sei. Not while I'm in town. Quero sair da town, porra. Sai. Metroid Dread é o meu também. É estranho. E o Zeldinha Playmobil não roda. Eu tô preso aqui. Agora... Oxe. Não cai não, pessoal. Ah, vou tentar pelo outro lado, então. Esqueleto. Eu imagino aquela moça, tá ligado, do Cavaleiro Zodíaco. E os cavaleiros tudo correndo com as mãos pra trás. Aquela música drama da porra. Os esqueletos. Chegando brabo. Vamos lá, necromante. Ih! Não, acho que ele é pra cá. Tô proibido sair da cidade, é foda. Vamos ver se eu saio por baixo. Fênix Revenge? Não sabia nem que tinha nome essa porra. Mas você sacaram a música, vai? A música que chega, dava um medinho, era aquela do finalzinho. Que aí eu não vou saber fazer não, que era um tom bem diferente. Só sei que começava com um sino. Plan. Plan. Aí começava. No final. Tan, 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 tan. Ali fodeu. O que você quiser fazer, já era, rapá. Taori. Não, o Cavaleiro Zodíaco, ele se segurava pela música, pô. Porque a música já dizia que... Eu acho que a galera na dublagem ali não tinha roteiro, não, pô. Botou a música... Eita, porra, agora a música vai ser... A música fudeu, agora a gente tem que chorar. É assim, pô. E como é a música da mãe do Yoga? Você fica, eita, Charivan. Eita, fiz uma side quest aqui. Aí você endoidava, pô. Não, vou chorar agora. Bora que eu quero te enlouquecer. É engraçado que tem uma recompensa por quão bem você joga. Tipo, ah, você não foi tão bem, então a maestria. Maestria, ó, 3 sifões.
Eu me fudi, né? Ah, eu acho que eu consegui ou não. Não sei se eu consegui, não. Se tivesse o corpo explode aqui. Ia ser bom, o mau jogo não quer. Desbloqueio mata cachorro. Caralho, bem bonito aqui. Não para mais não de aparecer bicho, é? Porra, que é bicho infinito, né? Agora o jogo entendeu que acabou. Eu não sei que porra esse óbolos o caralho. Toma. O poder da varinha está em minhas mãos. Olha agora. Olha o menino, olha o menino. Toma. Toma. Deixa eu só modificar aqui a parada. Tem uma esquiva também, mas a reclamação é uma porcaria. Do nada ver essa galera do mal. Lembro que daqui a pouco tem uma cidade. Toma. É? Não precisa mexer não. Inclusive, Moro, eu aprendi uma skill que eu achei massa, que é o cara tira mais dano quando tá de perto. Os inimigos estão sempre perto da gente. E você inclusive toma menos dano se tiver perto do inimigo. Disse, pra mim ficou peru GG. Olha o ouro do caralho. Epa. Olha aqui. Olha o caralho comendo aqui agora. Olha o caralho comendo aqui agora. Tá vendo o caralho comendo? Suprimentos fartos. Coisa pra caralho. Toma. É lugar que o filho chora e a mãe não vê, pô. É aqui. Pegar um waypointzinho. Eu não sei se é porque é o começo, mas aqui todo mundo tá do mesmo canto. I see. Yes. Do you see now, Lacthen? Those not while I'm in town. York. Uma quest pra caralho, pro carro vai fazendo tudo. Quest conversar. Why? Light. I was hoping. The merchants were ambushed at a camp just before. Os esqueletos tá foda mesmo. Pô, no vídeo pelo menos ficou melhor, vamos, porque os esqueletos não ficaram pingando assim não. Teve uns momentos de emoção, mas não foi assim não. Os esqueletos pelo menos estavam normais. Deixa eu pegar o esqueleto mago pra você ver. Deixa eu ver se dá pra melhorar o esqueleto aqui. Eu sei, eles morreram. Dá pra fazer 5 esqueletos agora. Ó, o esqueleto se consertou, ó. Ele tava lagado. Eu fiz de novo, ele ficou bom. Esquisito. Pronto, agora são 5.
horrible. Do you see any clues? Não sei o que tem que fazer aqui. Investigue. But I've seen those scars before. On unsavory types sometimes met with Perithan. It seems he's truly fallen in with them. I have to. O cara que tá falando bosta no meu ouvido, esse maluco. Olha que massa, olha que massa. Olha. A pau. Essa porra dessa quest é pra baixo. É, escalar a parede é massa. Às vezes o cara pula de um lado pro outro. Vem cá. Vem cá. Essa satisfação, pô. Gasta nem magia. Vai dar uma explodidazinha, pô, é GG. Piru GG. Não, aqui é uma side questinha, foda-se. Vou nem... Liga aqui que é um XP bom, foda-se, não. Essas mobadas são boas. Que vai vir gente pra caralho. Vai ter um monte de corpo no chão. Aí é peru GG. Maestria, massacra os bandidos. Caralho, o maluco meteu o legão. Ah, é KS. Às vezes tem nessas porra. Diversão aqui é foda. O cara mais brabo aqui é a impressão minha. Toma. Filho da puta. Mas filho da puta, isso é carinho informe. É uma forma de carinho. Quem é esse cova? Vai pra lá, mano. É, não tem KS, o XP. É, são individuais, mas pra mim é KS. Chegou é KS. Domoru completou um desafio, mestre de arma. Apareceu que o Domoru tá jogando também. Eu tenho o Domoru como amigo. Ih, bugou. Eita, tô no meio da confusão. O Barulho, eu tenho você na baronete, não? Depois vou adicionar. Ó, outra cidade. Percebi que os waypoints é só na cidade, né? Não tem waypoint fora. Ixi, ó o jogo morrendo, ó o jogo morrendo. Tá tomando Campari. Então você é pica. Eu não posso fazer isso aqui. The knights are willing to teach us a few tricks which have come in handy. Tô usando pra jogar Diablo. O Diablo é beta. Vamos. What do you need? Toma. Vamos ver o que a gente bota pra dentro. Colheita sinistra, cara. Sinistro, cara.
Eu queria osso. Eu meti essa na no vi. Eu tô no osso, mas eu não me canso. Eu fiz essa. Aquele defensor é minha rola. Tem que defender com os ataques, pô. Até outro travando. O jogo tá maluco. Beleza. Ah, não dá pra DD aqui. Manda o request, manda o request. Cadê a cara da quest? É aqui. Eu vou tentar rushar só o primeiro ato. Se tiver alguma coisa do caminhão a gente faz, né? Mas também não é no otário. Ó, a Criciúma tá me seguindo. Olha a confusão, meu brother. Tô nem entendendo. Eu gosto de coração de galinha. Cara, guarda um coração de carne e sal no... Não sei por quê. As explosões são boas. Tem que mandar Battletech a só apertar a bola. Eu acho que vai aparecer depois na Battle.net. Deixa eu ver. Tem o Domuruid e Foxtrot. Será que tem alguma opção? Que não apareceu não. Qual é o meu link? Peraí, viu? O meu é GBR. Mas é hashtag 21436. Aí já não sei se rola. Bola. Boa, bazato. Bola gato, bola gato. Vixe, boquete. Toma. Satisfação, aspira. Pô, o sonho no diálogo era matar os caras assim, né? Tá lagando para um bola. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Quando o Eurocast veio propaganda normal. Dizes diabo. Mas e aí, Samir? Que então? Não era 350? Tá de graça. Gata não, o cão. Nesse jogo, todo mundo é feio. Incrível. Não tem um que você... Não, passa a pomba. Não tem. Todo mundo é feio. Todo mundo é filho cão. Versão mais absurda. É, padrão. Mas todo mundo vai pegar padrão, Samir. Acho que nem o Vigia pegar a... Nem se Vigia pegar a coisa. Se paga, né? Ele vai jogar pra caralho. Mas, sei lá, a versão de 500 conto deve vir com a rola do dono da Blizzard, não sei. O nome do cara é Vigo. Olha, Samir, isso aqui é diversão, Samir. Explodiu, brá, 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 brá. Vou te enlouquecer. Vamos lá, que agora eu quero rushar, mas como assim rushar? Rushar em que sentido? Mas agora eu quero rushar. Ah, mas se você for só olhar o preço, você não vai comprar nada. Não vai comprar nem comida. Olha, esse jogo veio do Charivão, o teto caindo. Ó,
Toma. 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 Na cara. É o Charivão programou, pô. Diz a lenda que o Charivão programou o do Minecraft lá. Ô, rapaz, eu gostei muito do Iron Maiden, viu, bicho? O Iron Maiden aqui, ele teoricamente gasta magia. Só que se você botar um ponto na especialização do Iron Maiden, ele não gasta magia mais. E você ganha magia usando ele, pô. Porra, vai se foder. Bom demais. Eu boto lindamente. Ganha 5 de essência por cada bicho que pegar a primeira vez o Iron Maiden. E não tem cooldown. Aí você faz tudo, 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 tudo. Agora, engole. A rapariga vai entrar num buraco. No lift. The jam must be deep. Tu acha bonito, Bauru? Deixa eu dar um close em mim, Bauru. Não dá pra ver ali, mas eu tô parecendo o feed de Cruz Credo. O necromancer mais bonito que eu tenho é porque ele tá com a máscara. Se ele tirar a máscara, fodeu. Ó, o Aristoval tá pronto. Eita, Saori. Toma. Vambora. Um esqueleto cair. Bora. Tem uma referência do Hellraiser, acredita? Eu achei genial. Aquela parte que o cara tá pendurado nas correntes, pô. Eu me abri que teve uma quest e os caras com medo de demônio, não sei o que. Aí um moleque tinha sido pego por um demônio lá. E os caras estavam tentando exorcizar. Só que adivinha quem tava tentando ajudar? Eu com 9 esqueletos. Tipo, puta que pariu, tá ligado? Esqueleto pra porra ali. E os caras preocupados com um demôniozinho. Não, culpa-se comigo. Explodindo o corpo, caralho. Tem uma skill que é massa. Ele transforma o corpo com os seus tentáculos e puxa os inimigos pra perto. Oxe, é lindo. Doideira demais. Ah, esqueleto caindo, é muito engraçado. Vou ver a tua habilidade aqui. Vamos meter essa e foda-se. Acho que ele é champion. I need nada. Cuidado! O cara não me ouve.
Tá rodando liso, Magrelo. Tá liso, moxa. Lisão. Os esqueletos estavam com Parkinson até há pouco tempo. Botei no mínimo topado. Parece que os caras estão andando em cima de um tapete. Look aqui. A Microsoft é top. É top. Vamos ver se eu consigo rushar. Qual que é rushar? Eu acho que dá, porque, tipo, aparentemente, quando eu tava vendo, todos os inimigos são nivelados pro seu nível e foda-se. Tá ligado? Mas eu vou estar com menos habilidade, né? Menos poder. Mas vamos ver. Fica aí, Vigo. Ela não sabe pular. Microsoft tá maluca. Cuidado, Charivan. Criou um bárbaro? Parece bom. Eu não gosto de bárbaro. Tara é necromancer. Como assim ele carrega até 4 armas? E pode isso. Nem faz sentido. Gemidos. Mata ele, eu mata ele. Eu pulo. Lilith can't be too far. What is this? Pode ser o Chris. Olha, Lilith, gata. Não leu hoje, mano. Foi pior que load pra caralho, viu? Loading pra porra. Tô apanhando um pouquinho mais com essa dificuldade mais alta. Mas o XP tá brabo também. O nível 10, tô nem fazendo um side quest. Direito. Daqui a pouco eu aprendo Iron Man, né? Oh, como é esse movimento do bárbaro no bolinha? Porque o do necromancer é uma putaria, que é uma porcaria, bicho. Acho que os caras botaram só porque disseram, ah, tem um botão de esquiva. Os caras do necromancer, ele, eita, pô, esqueci de configurar. Aí fez isso. Você dá um passinho pra frente, pô. No máximo, quando o chefe é aquele chefe de evento. É muito alto o som do jogo, não? Quando é um chefe de evento e, tipo, você tá. Tem que fugir um pouquinho e você aperta pra ele dar um leve dash. É a mesma coisa. Porra, mas eu vi a renegada faz um puta dash pra lá pra caralho. Só se for um skill. Mas eu fiquei com a impressão que era o dash. Esse dash aqui não serve pra nada, não, pô. Eita, macumbeiro. Tá mó filha da puta. Mas filho da puta é uma forma de carne. Essas partes é foda. Essas olhadas é foda. Essas olhadas é massa. Aí pode ser skill. Eu sei que de necromancer eu tentei resetar pra botar as outras skills e tal. Cara, não gostei da maioria, bicho. Só gostei dessa buildzinha mesmo.
Às vezes é tipo. Pera, essa puta que não vem. O que é que ela não quer? É só o cara investir mais no Cover Explosion, alguma coisa assim. Mas a maioria. Essa lança resolve tudo. Tem uma do sangue que ela é interessante, mas na prática demora que só a porra pra você usar de novo. Assassimina, porra. É, assassimina foi boa. Tá no nível da necrotina. Que é necromancia e cretina. E vai ter umas partes puxadas, né? Toma. Toma. Toma aí, explosão galáctica. No rato e mango, fecha aqui. Os bichos que vêm rápido é uma graça. Morre rápido. Tem medo a morrer. Pode. Uma putaria dessa. Ih, peguei o anel do Charivan. Vou botar o anel dele no meu dedo. Eita porra. Vou botar outro anel, toma. Toma. Escudo é bom. Parar de apanhar. Bora. Cara, eu tô achando ele muito mais dinâmico, o Primus. E tipo, ele é feito pra você se divertir. Tá ligado? Porque, vê, é irônico, porque eu peguei pra gravar o 2, né? Aí eu gravei o primeiro e o segundo ato, teve aquela época, aquele dia que eu treinei o terceiro lá e tal, o Alive. Porra, tudo que eu tô tentando, até onde eu tô jogando, é conseguir o máximo possível para o dano que eu cause, que eu acerte os inimigos, eu mate eles e eu recupere mana com isso para não consumir tanta magia. E tô meio que não conseguindo muito, tá ligado? E quanto mais ponto você bota na skill, ela fica mais forte, mas consome pra caralho. Nesse aqui, pô, tanto o dente, que é esse normal aqui, que é um dano um pouco mais baixo, como o corpo explode, não gasta magia. E o dente, ele enche magia. Ligado? A gente não tem poção de mana, mas tipo, você não precisa de poção também. Você não sente falta. Tem um monte de skill que você gera a mana. Então você passa mais tempo se divertindo do que tentando montar uma build pra você conseguir jogar o jogo, sabe? Não é que o Diablo 2 é chato, mas ele... Você não dá pra sair rushando assim que nem maluco, sem conhecer não. Você tá fudido. Você pode até avançar um pouquinho, você vai chegar no chefe e você vai tomar muito no cu. Muito mesmo. O 2 já é um pouco mais passeio. Eu acho que pegou os dois pontos, sabe? Pegou uma parte um pouco mais fácil do 3. A dinâmica. E pegou algumas skills pra você fazer umas buildzinhas do 2.
Porque no 3 até tem umas builds, mas você pode mudar rapidinho assim e é. E não tem muita opção, você. Sabe? Vou fazer uma parada aqui. Açougueiro ainda não. Na vida já, mas ainda não. Aqui ainda não. Eu não sei se ela aparece em qualquer canto. Eu achei ele dentro de uma dungeon congelada quando eu tava gravando. Mas ontem quando eu joguei, eu não. Que eu joguei ontem pra testar, eu acho que eu não encontrei ele não, não lembro. O matei sem perceber. Mas eu vi uns vídeos, cara, matando Butcher, não sei o que. Eu disse, oxi, tem esse bicho. Quando eu fui ver, ele nem é. O Vigia morreu umas 3 vezes. Oh, o Vigia tava com qual personagem? Cara, eu, com Necromancer eu não morri, não. Não tive muito problema também. Pode ter sido o nível que eu encontrei ele, né? Eu tinha mais recurso, não sei. Ele tira um pouco mais de dano, mas ele é meio passeio, assim. Não, não tive problema com ele, não. Eu meti pra dentro com as minhas lanças. Sem dó. Ah, com druido e com bárbaro. Ah, mas esse personagem pode ser diferente, pô. Eu não sei. Eu sei que com o necro... Pronto, com o necromancer você vai ver, pô. Quando eu gravei, eu não morri nenhuma vez. Ele... O necromancer, pô, você... É porque o diabo tem uma parada... Que ela é muito forte. É tipo... Mundiça. Você com mundiça, você é GG, pô. Vou botar um item qualquer aqui só pra... Só pra ganhar o XP. É mundiça, pô. Então, tipo, eu tô com 5 esqueletos, pô. Daqui a... Cadê? Daqui a mais 5 níveis vai ter mais 3 magos. É gente pra caralho. O açougueiro fica assim, oxe, oxe, cadê? Cadê, pai? Eu não sabe pra onde vai, não, pô. O cara corre... Com o necromancer o cara usa pouco. Ah, mas... Assim, agora eu tô jogando no, na dificuldade 2, né? Eu gravei na 1. A 1 foi... Passei... O Vigia pode estar gravando sempre na... Pode estar jogando na 2, né? E pegar num nível meio baixo e se fuder. Mas vamos ver essa. Pode ser que eu tenha dificuldade. Beleza. Deixa eu jogar minhas merda aqui. Tá, eu vim jogar minhas merda. Ah, eu vim ajeitar a poção. Nível 10 o cara pode melhorar a poção. Pode e deve, né? A melhor poção, acabou, pô. Agora eu quero testar pra ver se é possível rushar com o necromancer. Só as principais. Pronto, Ianapo. É, pô. Eu tô tentando no hard agora. Mas eu não tive dificuldade. Cadê o meu? Falta, né? Falta um esqueleto aí, ó. Alguém conheceu Jesus. É... Até então, tô sem problema. E olha que eu joguei boa parte, no normal, no caso, sem usar escudo. Eu com um negócio que aumentava o dano. Tipo, óbvio que o chefe do primeiro ato eu perco. O osso é foda, pô. Parece que não, mas ele dá um dano da porra. O cara explodindo o corpo, o cara enlouquece, pô, o jogo. No chefe do ato, os esqueletos morreram. Os esqueletos morreram, aí morreram. Porque, tipo, ele faz um monte de evento que uma parte, um NPC fala, se esconda atrás desse escudo. O esqueleto não entende, pô. Ele tá batendo no meio da confusão. Aí depois de muito tempo ele morreu. Os esqueletos. Eles morreram.
Mas é aquela coisa, esse é o primeiro ato. Pode ser que os outros atos, os esqueletos fiquem tão frágeis que não vale nem a pena. Pode acontecer. E que existem esqueletos diferentes. Tem um esqueleto de defesa, tem um esqueleto que tem uma foice. Cada esqueleto tem uma coisa diferente. Então pode ser que em certos chefes ou partes, você tenha que mudar para o esqueleto mais defensivo e tal. E usar outras estratégias. Pode ser que aconteça. Caralho, ó, 2400, mas não tá nesse nível ainda não. Mas tá dando bom, pô. Eu gostei muito do Iron Maiden, sabe? O Iron Maiden me surpreendeu. Preciso de fazer mais um esqueleto. Não, de defesa não. Tá usando esse de defesa. Não tô morrendo mais que o normal. Cara, o esqueleto não morre não comigo, o Boruf. Eu não coloquei ponto nele ainda. Eu coloquei ponto quando eu tava... Quando eu gravei. Mas aqui, raramente morre. Vamos ver nessa dificuldade mais pra frente, né? Chama, querendo dar uma de brabo. É porque eu acho que tem classe que o DPS vai começar a brincar mais pra cima. E o Necromancer, ele é conhecido por ser mais fácil no nível mais baixo. Nível mais pra cima, ele fica meio difícil de sobreviver. Pelo menos no 2 é mais assim. O Bárbaro, talvez, ele comece a crescer mais em outro nível. Eu vi um gringo jogando com o Necromancer a primeira vez e ele, oxi, tá mais fácil que... Aí mostrou o comparativo. Ele matando, sei lá, o primeiro chefe. Ele com um bárbaro. Demorou 2 minutos e tanto. Ele com... O mago, 1 minuto. E ele com o necromancer, 40 segundos. Pô. E ele usou ainda um skill meu merda lá, que eu não gosto de usar. Era ou decomposição ou era outra lá. Essa minha build bem que eu tô fazendo é mais pra mob, sabe? Pra chefe mesmo, não... Quando chegar no chefe na hora do vamos ver... Acho que nem tá aberto. Tá aberto, ok. Pra mim funciona. É. Iron Maiden não surpreende mais desde 81. Iron Maiden é foda. Iron Maiden é foda, meu parceiro. Agora a gente tem que tancar a bicha. Pior que eu não sei se eu vou enfrentar o Butcher, que eu acho que ele é dentro de uma dungeon específica. Acho que não foi enfrento, né? Fala, cheia de games, amiga. Game.
Iron Maiden gonna get you. Pô, mas sério é o mesmo, Iron Maiden. Ó. Melhor que a minha. Iron Maiden, ele... Bom. Never enough blood. I will follow you to the ends of Sanctuary, Mother. There she is. Toma. Chefe puzzle. O chefe pode ser com o esqueleto que conheça diz. Delícia. Sua merda. Ih, matou um esqueleto meu. Putaria é essa? Pega o esqueleto. Agora sim, o esqueleto voltou. Não quer morrer, mas vou matar. Manda braba. Agora começou. Pera aí. Pera aí. Mas tá meio lento. Pega o bicho certo, pelo menos, cara. É isso aí, ó. É isso aí. Pega ele, pô. Pega ele. Cadê eu? Pronto, pega o certo, pô, pega o certo. Bicho batendo. Morre. Aqui, ó, pra comemorar. Caralho, tu matou meu irmão. Quero XP. Toma. Toma. Good. Acabou aqui a putaria, toma. É. Não, eu acho também, Mavielo. É o seguinte, não sou mal otimizado. É um beta. A galera tá mandando os caras pra tudo que é servidor. Tá ligado? Então, tipo, tá tocando um foda-se. Tá, disse, ah, bicho, vai que se fuder. Porque se no beta fechado... Tava fazendo fila aqui, tava a galera caindo que só a porra. Imagina um beta mundiça de muita gente que não vai nem comprar o jogo. Como eu, que só quer testar o jogo pra ver se... Aí, galera, tá? Qualquer coisa... Ah, é o beta. Por um lado, é melhor do que ser o lançamento, né? Pensou? Tá, vamos ver onde eu tenho que ir. Tem dois cantos pra ir, né? Qual é a quest certa? Vamos pra cá logo. Rapaz, pior que eu só compro uma Velo, se eu comprar antes uma placa de vídeo boa, porque pra jogar assim, ó, isso é coisa de na época de Ragnarok, pô, o cara com internet ruim, o cara entrar e voltar a tela, tá ligado? É foda, pô. Angels above, you've returned.
Eu vi até o Vigia tava falando que ele... A placa de vídeo dele é aquela, tipo, RX, RTX 3060, aquela que é pica, tá ligado? E ele disse que teve que botar no médio. Porra, imagine eu, quem sou eu? Não vou nem conversar. Botar no mínimo e tá bom. E ficar satisfeito se rodar. Beleza, vamos botar esqueleto. Guerreiro. 30-40. 39-49. Tá aqui a parada, né? Então vamos. É, faca da mãe. Eu ri também. Eu fiz hoje cedo, sabe? Minha esposa saiu com as meninas. Não, grava aí, tá? Ou faça a live. Eu pensando, bicho, eu vou gravar porque... Eu até falei mais cedo. Eu pensei em gravar amanhã de noite, cara. Eu pensando, pô, já vou estar sabendo, vai estar bom. Mas eu pensando, e se tiver caindo? E se tiver outros problemas? Vou gravar agora e tá bom. Gravei. Porque de noite é mundiça do Brasil e a galera, teoricamente, puxando pra madrugada do Estados Unidos lá. Vai ser gente pra porra. Melhor coisa que eu fiz. Já tô tranquilo. Amanhã eu vou sair de boa. Vou ver. Se eu for jogar esse jogo amanhã, vai ser à noite. Vou nem pegar mais. Quero nem mais saber. Minha missão tá cumprida. Aí se tudo der certo, segunda-feira eu já boto esse diálogo pra dentro. Mano, pra ficar o primeiro ato completo, sei lá. Toma, toma. Pare com isso, Claudilson. Até zerar o primeiro ato. Não, isso eu vou botar até zerar não, vai ser só curiosidade mesmo. Mas pelo menos já tô no caminho. É até 8 de junho, daqui pra lá eu vou estar até na BGS. Ah! Nerela é um nome feio. Tá que pariu. E eu percebi, eu não sei se é porque é o beta, mas o mapa não muda, né? Percebeu? O mapa de dungeon talvez mude, mas tipo, esses normais aqui, as três vezes que eu joguei é sempre o mesmo mapa. Tanto que a Neirelle, ela, eu sei que ela não tá por cima. Eu vou tentar procurar ela já por baixo aqui pra ver se eu já acho ela. Toma. Mas é. Não sei, talvez fora faça aquilo de girar um mapa, né? Não sei. Mas depende do servidor que você entra. Tipo, se eu entrar no servidor 3, ele vai estar sempre nessa posição. No servidor 4, seja, entendeu? E ele mude pra. Porque, tipo, até hoje, depois de jogar mil vezes, eu não sei o caminho que eu preciso seguir no Diablo 2. Nunca sei. Ó o cachorro. Ó o Sirius Black. Porra, eu esqueci o nome desse arrombado quando tava gravando, Sirius Black. Vai embora. Não se preocupe. Você tá... Você... Visão do Tristan. Ixi. Pior que aqui... Tristan tem tudo que é jogo, é foda, né? Triste é foda. Olha, é triste aqui. Triste, triste ou Sami? Triste é canto do diabo. É o canto do diabo. Tem tudo que é caralho. Mas é o Sirius Black que vira cachorro, pô. Tenho certeza. O Lupin é o outro, que é o cachorro é o Sirius Black. E o viado é pai do Harry Potter. O viado é pai do Harry Potter. Homossexual.
Veado, falei veado. Agora vamos pro pau. Era um dos cavaleiros da Távola Redonda. Tlan, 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 tlan. Quer dizer que o diabo tava dentro dele, é? Hã? Plot twist é aí. Essa Nirelle parece que ela saiu do The Last of Us, tá ligado? Ela não parece aquela menina do The Last of Us. A amiga do 2 lá. Que ela pega a menina, depois ela mata o cara. Não sei. É feia do mesmo jeito. E tem mais braço que o Keiji. Rapaz, labirinto peba, né? Lag. Sejam bem-vindos. Mas vem o quê? Mas vem o tia do pato. Tia do pato não é gata. Thales 1307 virou patrão dessa bagaça. E aí, Thales, muito sucesso, amizade. Abraços. Pô, valeu, Thales 1307. Valeu, meu. Valeu pelo sub. Ó, estátua de três rostos, peste-se nessa porra. Bora. Ó o zerando. Toma. Aristóvão da minha. Passa elevar. É a cara do rato. Deixa eu botar aqui, cara. Tu é a terceira vez que tu fala essa merda. Que porra. Caralho, jogando Diablo, eu tento pesquisar uma coisa no Chrome. Eu tô num nível... Porra, é rato, mano. Deixa eu ver. Um jogador de futebol, porra. Aí é foda. Aí você me pegou, Boruf. É o meu necromancer. Ah, nome do NPC Hatman. Ah, sim. Ok. Pesquisar no Google, jogador de futebol. Americano. Que merda é essa? Vamos pegar o horário de cucubo. A gente é analfabeto, pô. A gente não sabe ler, não. A gente tem que pegar o livro pra ela ler. É o nome do primeiro necromancer do Diablo. Vixe. É, não lembrava o nome dele, não. É o Baú. É, o Baú foi longe pra caralho. É pior que eu quando chamou o Deckard de Kenny Deckard. Abre essa porra. Palavra mágica é essa. Abre essa porra, filha da porra. Let's keep on. I wish mother was here. De Cardius Kane. Cara, daqui que essa menina chega, eu vou pegar água. Pera aí, que eu tenho que falar com... É, tá.
QG. QG, bora, bora. É nóis, é nóis, é nóis. Eita, ia jogar no teclado. Esquece essa porra, teclado. Ó a menina aí, chegou agora. Engole, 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 engole. Abre essa porra. Bora. Toma. Eu acho que ele tá enfrentando uma pessoa do outro lado. Pra cá, porra. Toma. Receba. A gente jogou de volta, cheguei de filha da puta. Eu sei que o açougueiro, quando eu enfrentei, era numa parte de gelo, então eu tô... Ó, um monte de crítico aí, esse azulzinho. Desafio, mate mais de 1000. É desafio Jeremias. Caralho, seria foda. Se o cara que traduzisse botasse. Desafio Jeremias, matar mais de 1000. Porra. Caralho, eu ia... O Sami, tu não ia pagar 500 pontos? Eu ia, pô. Matar mais de 1000... Desafio Jeremias. Porra, genial, cara. Foda-se a defesa. Vê até como é que tá o desafio aqui. Aqui não. Você pagaria, oxi. Cara, faltou esse bom senso. Faltou, é pra cá. Faltou o bom senso. Para eu tomar um pau aqui. Não tenho nem o que fazer aqui mais. O cara me jogou no meio do caralho. Eita! Pô, aqui também eu tô sem habilidade. Acho que você tá fodida. Toma. Rapariga. Ó, o Hatman. Peguei um negócio. Peguei o... Você viu, Baruf? Não sei o que lá, Hatman apareceu agora. E aí, Henrique, beleza? Ah, pô, o jogo tô gostando, cara. Tô achando massa. Tá me dando vontade, inclusive, de jogar Diablo 3, de jogar Path of Exile, de jogar outros Diablo-like. Toma, XP. Tá, agora acabou o caralho, não foi? Foi, cara, acabou o caralho. Quer mais nada, não? Hatman? Não pode ser coincidência. Ó, oh, o problema é seu, Boru. Pô, o seu livro que... Ó, mas esse aqui é bugado, não, ó. É, asa... Esse aqui, ó. É colchete, MS, sombrio, colchete. Tá muito maluco aqui. Vamos voltar. Bora, tá que nem no... No Metroid 2 que eu tava falando.
E a Samus tem ido naquele planeta matar os Metroid, fudeu a linha toda linha dela. O 3, a galera atrás da porra do Metroidzinho. O 4, por ela ter matado todos os Metroid, surgiu o Parasite X que fudeu ela. Então o Ratma do 2 tá. E por ele ter existido, a galera tá colhendo agora. Eu e vai, amiga. Caralho, o remake do remake, eu acho que sempre vai ter, né? Acho que eventualmente vai ficar tendo. Porque, tipo, se parar pra pensar, o próprio... Pronto, o Metroid. Pega o Metroid como exemplo. O Super Metroid, ele meio que é um remake do remake. Não, ele é meio que um remake do 1. E o Zero Mission é meio que um remake do remake. Aí começa a viajar, a galera começa a enlouquecer. Vou te enlouquecer. Ó, lá na Caralhos House. Isso aqui é Caralhos House, pô. É longe pra porra. Vai embora. Eu não tô com tanto item, bora. Nem que eu podia estar vendendo essas porra, vamos lá. Pô, minha roupa tá parecendo do Avatar. O do Sokka. Tô parecendo o Sokka. Pokémon Fire Red, exatamente. Foi o Red, o Yellow meio que é quase um remake ali. Aí teve o Fire Red, que é o remake do remake. Aí depois o Pokémon do Pikachu lá. Aí toma, né? Let's Go Pikachu, exatamente. Remake do remake do remake. Vamos ver se eu saio. Ué, não tô saindo por aqui não, pô. Pô, o jogo não tá deixando não, já é a segunda vez, pô. Eu tento sair por aqui. Eu vou pegar o teleporte de baixo e ir por cima, porque o jogo tá roubando. Tá deixando, não. Soul Silver. O próprio Silver, ele é meio que como se fosse, né? Ele conta meio que a parte ali, um pouquinho tem... Um pouquinho do primeiro. É doideira, cara. Não sei mais, velho. Galera largou. O próprio Sonic mesmo, ele é um... Não, Sonic não. O Mario, pô. Tem o Mario Bros, aquele do Nintendinho. Aí depois os caras fizeram do Super Nintendo. Aí depois tem o do Game Boy. O Land, que ele queria ser o Mario Bros normal. Aí depois tem o Mario Bros Deluxe, que é o colorido. Toma no cu. Aí depois New Super, aí Super Mario Bros. Depois New Super Mario Bros. New Super Mario Bros. Bicho, acabou já. Essa, minha, não tem áudio não, pô. Pessoal, ó, não tem áudio não. Eu botei na... Na... No título. O diabo tá consumindo a porra toda. Eu botei todo no mínimo e eu não botei o áudio, porque o áudio ele é o Streamlabs, pô. Se eu botar qualquer programa, vai ter uma merda a mais. Tá ligado? Aqui eu demorei muito pra perceber que eu tenho que saudar. Agradecer. XP melhora a vida. Foi, não. Botei no título mais pra... Dificilmente a galera veio o título meu. Mas pelo menos ficou a consciência tranquila aqui. Avisei, cara. Essa é meio consciência tranquila. Caralho. Acho que por aqui dá. Quem foi que bateu em mim? Oxe, upei. Quem foi que bateu em mim? Upei. Que viagem. Essa foi foda. Esqueleto da foice, foda-se. Porra, aí sim. Bem que esse Iron Maiden normal é uma merda. Deixa eu botar esse abraço da morte. Depois eu boto. O Iron Maiden normal não, só fechar o Iron Maiden com aqui. Depois eu reseto. Toma! Tem gente aqui dentro? Ele é o tipo bisneto da Lilith.
Ele vai ajudar no Diablo 4. Pô, vamos ver, né? Mas assim, os outros Diablos se passa quanto tempo uns dos outros? Tipo, tudo bem que o Deckard Kim já é velho, né? Aí no 2 ele tá vivo ainda, né? No 3, acho que ele morre, não é isso? E? Nelson Júnior underscore 001 virou patrão dessa bagaça. O Amizade, forte abraço, man. O Amizade, Nelson Júnior, valeu pelo sub, man. Forte abraço aí você também, Amizade. Tamo junto. Ó, é bicho, pô, é bicho atrás de bicho. É Bauru atrás de Bauru. Apertei o botão no mapa e ele tá fudendo tudo agora. Tá, eu acho que pra cá dá pra chegar. Eita, caralho. Esse bicho é dinheiro, vamos me dê. Acertei no cu dele. Esse foi no cu. Esse foi no cu. Quer saber? Sejam aumenta experiência. Mas vem um. Não pode usar. Do aí é foda. Ih! Alexixixi virou o patrão dessa bagaça. Alex, Amizade, valeu pelo sub. A mulher do Google é safada. Toma. Pô, essa lança, quando pega, você já vê ele triturando, pô. Parece como se fosse um Mortal Kombat. Esse Narineve tá muito massa. Mesmo no mínimo, você vê as pegadinhas e a fumacinha sair do pé. Mais um pouco e eu vejo o caralho ali. Diablo 1 pro 2 é uns 10 anos. Do 2 pro 3 é uns 20. Como assim? Do 3 pro Immortal uns 20. Oxi. Não. Mas o Immortal. Não, Barufo. Mas eu ouvi falar que o Immortal é a história entre o 2 e o 3, pô. 25 anos. Mas como é que. Não faz sentido. E o Deckard Kane tem quantos anos, né? E aí, Facoso, Diablo 4. E o Deckard Kane tem quantos anos? Porque o bicho era velho no 1. Passa 10 anos pro 2. Ele tá velho, beleza. 25. E aí não tem idade não, pô. Ele é eternamente velho. Ele é um animal velho, né? É tipo o Dr. Light, pra cidade pra caralho do Mega Man, o bicho já tá idoso. A Leia nasceu uns meses depois do fim de Diablo 2. Não sei nem quem é Leia. Faça aquele meme do... Vou pegar o viadinho. Aquele meme do Thanos, sei nem quem é. Quase lá, né? É irmã do Luke Skywalker. Ah, então o Anakin gozou no Diablo, no final do Diablo. Ah, ela virou o Diablo. Cara, o Deckard Kane deve estar feliz pra caralho, né? Me explica aí, porque eu não entendo Diablo 3. Como caralho ela vira Diablo? Porque assim, no Diablo 1, o retardado do guerreiro, que a gente sabe que não é um posto de inteligência, ele mete a pedra do Diablo na testa, né? Aí ele vira o Diablo do 2. Retardado do caralho, bicho burro da porra. Aí do 2 pro 3, quem é que faz essa merda? De cara de quem morreu no 3. Ele morreu no 3, não é no 3 que morreu? Acontece alguma coisa que ele morre, eu tô ligado. Daqui a pouco vai ter o Diablo 2.5.
pré-imortal, sei lá. Você vê que ele cheira a cu. Not while I'm in town. Decade de quem morre. Não, ele morre quando chega o 3? Ah, ele tá velho e morre chupado pela. Ah, beleza. Pela Magna. É, a Magna chupa que é uma beleza. Aí o tirar eu ficar bolado. E. É, eu sei que o tirar não tem aqui, né? Ele morreu, foi o quê? É a filha da bruxa, Adria. Ah, Adria é a bruxa do 2? Porque eu não lembro, não sei o nome dos personagens. E a bruxa deu pra quem ali no... Ah, a bruxa Friel. Eu achei que fosse a sorcerer do jogo. Agora eu tenho que ir no caralho, cadê? Ah, o jogo vai me dar a quest ainda. Ah, sim, não, ela é só a mãe da Leia. Eu achava que a mulher que virava o Diablo era a neta do Deckard Cain, pô. Não sei porque na minha cabeça tinha isso. Que era a neta do Deckard Cain. Olha aqui é o Diablo. Olha o Darth Maul. Quando eu tava jogando ontem, eu achei que aquela luta lá da menina já era a luta do ato. Tá, o Caim é avô da Leia. Então a bruxa que é fiel ao Diablo, ela é filha do Caim. Ou não, ou ela é... É... Nora do Caim. Tá, mas quem é Magda? Sai de baixo. Hail. There's a shrine. Nothing good. É aquela. É, sai de baixo, eu falei essa piada. Você... Chama de tio. É, mas tio também. É o tio da Suquita, né? Até eu me chamo de tio. Tio é foda, mas. É. Um que fica estranho é moço. Moço. O moço. Toma, toma. Deixa eu dar uma de pica aqui. Ah, né? I need more time. Vamos. Ah, essa parte é legalzinha. Dark creature of darkness, for you have wandered beyond the reach of the light. Olha a confusão. Olha a confusão. Sai de baixo era meio. If you have the época porque o Deus já conseguiu engraçada. Mas eu achava até engraçado algumas coisas. Era mais a improvisação que outra coisa. Que tipo da galera falando merda, a galera rindo. Que era uma coisa que eu não via em lugar nenhum. Até contagiava a risada de outra pessoa. Oxi, e o Necromancer Pique. O cara é o deus dos deuses ali. Você vai tomar, você tá ligado, né?
Tô aqui dentro pra bater em você. O queijinho me segura e você vai me segurar. É o bichão mesmo, hein, doido? Tem que ler e pegar o caralho. Tem até missão de pegar matinho. Essa avó de tio aí é foda. Toma. Eu acho que eu vou conseguir chegar no chefe com pelo menos nível 15. O último é longe, ó, é longe. Leopia Mega. Tu falou porra nenhuma, Leop. Tu chegou agora, Leop é foda. Leop, você tá perdendo a live. A chefe é Lilith. Mulher, diabla, gigante dos peitão, pô. Tu não tá aqui, pô. Não sei quem é você mais. Não sei quem é o caradão mais. Lá vai até segunda. Só para quando acabar o beta. Vamos pegar 25 todos os personagens. Caralho, esse daí veio brabo, não foi? Três lapadas, eu quase conheço o Jesus aqui. Os esqueletos estão dizendo por favor. Dizendo por favor, morre, irmão. The end nears, pilgrim. Look into yourself. Peraí, deixa eu... Vamos lá. Picolino. Oxe. Como é que não tá explodindo? Não é corpo, não. Spider-Man. E o esqueleto, foda-se, teleporta. O esqueleto, ele quebra um clima da porra, tá ligado? O cara subindo todo estiloso, esqueleto. Plim. Do lado, plim. E dá uma de perna longa, entra no chão e sai, bola, sai Albuquerque. O cara já tava aqui, o arrombado. Vem me ajudar. Sim, ele veio pra aumentar o peito e a bunda. Acho engraçado, todo mundo é o filho do cão, tá ligado? Todo necromancer é cracudo. Todo necromancer é tipo, eu entendo, mas porra. É foda você pegar um personagem e deixar ele apresentável pra você, tipo, ir pro shopping. Você não vai conseguir. Ó, agora é o. É o pseudo Tirael. Pronto, não foi o David Jones? Não foi que viu. O. Esse cara é. Esse nome dele. Inácios, eu acho merda assim. Olha o Tirael! Olha o Tirael. É, tem que. O RPG tem que dar pra fazer igual a Olha esse cara. Esse cara, pô. É aquele cara que vai 6 horas da manhã pra farmácia pra pegar remédio de dor de cabeça, pô. Tá ligado? Não é pessoa normal. E eu tô com a roupa do Sokka, do Avatar. Eu tô me deleando Aristovaldo. Eu esqueci que o tempo é... Qual que é essa mulher aí? Eu faço uns personagens de merda da porra.
Aristovaldo puto. Pô, esses anjos do diabo é bonito demais, né? Vou pular aqui porque... O Inácio é engraçado pra caralho. Ele fica tirando... Tem uma parte mais pra frente que ele fica discutindo com a menina, pô. O tempo todinho. Inários. Eu falei Inácio, né? Pô, no vídeo gravado eu falei Inácio. Inários. Inário... Mas eu fiz a piada, Blando. Eu fiz a piada. Inara. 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 E... É que tem um diretor da escola que eu estudei que chamava Inácio. Só fiquei com isso na cabeça. Tá, onde é que é o caralho? Pra cá de novo. Ixi. Ah, shit. Here we go again. Vamos lá. É GTA, porra. GTA. Cadê meu cavalo, Charivan? Deixa eu ver se dá pra contemplar aqui. Eita porra! Ó o medo. Saiu com fecha, não abre mais não. Pra sempre. Ó, foi nesse beco aqui que o Gohan, junto com o Kuririn, esconderam a esfera do dragão lá ainda, amigos, hein? Bequinho cu do caralho. Black Desert, sei nem o que é isso. É tipo um diabo? É de FPS? Tem que fazer uma quest do cavalo? Eu fico triste. Cavalo! Ui! Seria bom, só pra fazer essa referência. Cavalo. Faça. Faça elevar. Fala, repórter. A Fabila é gata, né? A Fabila é... Poxuda. Fabila agora tá fazendo só... OnlyFans agora. Só OnlyFans. Mas é que tá, primos. Nem a galera da... Eu acho que no caso do radar é outra história, pô. Aí eu posso pegar e defender a terra. É porque primeiro foi a Bulma, ninguém mais sabe, né? Segundo, que ela passou um tempo aí fazendo. E a galera do Freeza não só não teve ideia pra isso, como meio que descobriu, aparentemente, as esferas por causa do negócio do Raditz, né? Que o Vegeta explanou lá, eu acredito. E a galera descobriu o negócio da esfera dragão. Aí, tipo, os caras... Acho que não passou nem pra cabeça. Vamos pegar uma coisa pra detectar, já que eles estavam encontrando ali na hora. Eu acho que é isso, né? Mas a Red Ribbon tinha um radar mais primitivo que o da Bulma. Mas a Red Ribbon é tipo... Não, mas a esfera sempre existiu, porra. A esfera, a galera sempre soube na Terra, né? O Freeza descobriu ali. Aí mesmo sem ser primitivo, a galera... Eu acho que o primeiro contato com a esfera foi ali no Mikuzei, por aquela hora, eu acho. A Red Ribbon não, a Red Ribbon tinha. Tinha um aqui e ali, tá ligado? Uns cavalos tinham umas esferas. Aí dava pra fazer com base nela. Cell Max, eu ouvi falar. Parece que não é canônico, né, essa historinha do Piccolo Laranja. A Fabila tem uma coxa muito gostosa. Ela é pica. Foi, o Piccolo deu uma de... Não, o Piccolo, na verdade, ele tinha que tocar pra frente a história, primos. Porque o Akira Toriyama pensou, caralho, vou botar o Piccolo pra falar. É canônico?
A mulher quer entrar aqui pra conversar, pra sair fora do frio. Ela fica até aqui, pô. Tá frio ainda, ó. Não fecha a porta, rapariga. Não entendo. Tá, vamos ver pra onde a gente vai agora. O caralho. Toma. Todos os filmes são canônicos. Cara, eu achava que esse do Gorra não era, não. Mas aí é que tá. Do mesmo jeito que o Piccolo abriu a boca, o Piccolo não sabia que tinha um radar que se comunicava com outras pessoas. Ele endoidou. Ele ali, ele disse, eu vou fazer esse cara morrer triste. Não deu pra morrer triste. Não foi assim que funciona. I will enlouquecer. Sempre troco, né? Do nada muda a porra do... Se é pra escudo, pra porrada. Tô quase upando, hein? Tô chegando, hein? Pô, essa varada aqui, a galera vai tudo pra Jesus muito rápido. A Cristina... Ah, vamos... Porra, a quest da Cristina... Ah, vou fazer não. Não, se der tempo eu faço. Que é resenha que... Ela procurando o marido meio que trai ela, o caralho. E o marido tá pendurado tipo Hellraiser. Aí no final ele fala, ah, vai tomar no cu, seu filho da puta. Se foda aí, otário. Eles se fuderam mesmo. Agora sim. Vou tirar um grau aqui, boto o Iron Maiden e boto o Iron Maiden aqui. Agora a brincadeira vai começar. Bora. Agora já ia fazer merda. Foi. Mas eu vou fazer. Deixa pro final. Vai chegar um ponto que vai dar pra fazer. Mas é engraçado. Assim, não é tão engraçado. Tá todo pendurado, ela bichinho, não sei o que. E uma mulher do lado ali. Aí vai atrás dela. Aí a gente vai atrás da mulher. A mulher fala, ah, esse filho da puta. Ele queria me comer os caralho. Mas ele é um merda. A outra, né? A outra. Aí quando eu voltei, eu achei que a Cristina tava chorando. A Cristina deu um esculacho no cara e foi embora. E o cara ficou lá pendurado. Oxi, Cristina, que violência. Porra, tá foda, hein? Tá foda, meu parceiro. É trágico pro cara, mas foi engraçado, eu achei. Eu fiquei... Vamos ver, né? Daqui a pouco alguém dá um pulo lá. Tem alguma parte aqui do quinto ato do Diablo 2? Pô, não me convidaram pra dublar. Bando de arrombado. Pô, eu queria dublar o cara. Mas o cara só fica gemendo. Bora. Olha a ponto enche do Iron Maiden, pô. Cara, tem que ser, é pra cá, tem que ser um bicho novo, ó. Rothmer's description of the ritual was difficult to understand. And the notes weren't much better. I think I know how to talk with my mother again. Ah, é, tem isso.
Mas tem que entender, primos, que o Piccolo não é um posto de sabedoria, né? Até porque ele se divide ao meio e uma parte é o Kami-sama, e o Kami-sama é sábio. Então a gente sabe que o burro é ele. Provavelmente ele falou por causa disso. É, Fafini, beleza? Ah, gameplay da madruga, mega. Tentando passar desse ato aqui pra dar uma fechadinha. Manda abrir Frost. Toma. Seu Popo é foda, pô. Seu Popo não lutou ainda, mas fica me chamando. É o Majin Buu. Ele fica só nessas porra, mas se ele fosse lutar mesmo, dava uma beiçada no Majin Buu, acabou. Ele tem um golpe que é... Ele é o Aladdin, né, das doideiras. A parte desses caras que teleporta é foda. Cadê o bicho vindo, moleque? Tem um upgrade no Iron Maiden também que, se inimigo morrer sob efeito do Iron Maiden, o cara cura 5% do life. Oxê! Massa demais, quero mais. Tem Caixa 4? Cara, não. Pra falar a verdade, não. Eu nem joguei o 3, eu acho que joguei ou o 3 ou o 2. Um amigo tinha, a gente jogava, tirava uma luta lá, mas nunca entendi muito bem também. Pra mim não vai fazer diferença também, porque provavelmente não vai funcionar no PC, né? Vai ficar o gráfico pica das galáxias. Vamos enlouquecer. Porra, moleque. Pra lá. Cadê a Carminha? É com o Charivan. Como é que não? Porra, pior que eu não sei, bicho. Acho que era pra aguentar, né? Acho que era pra aguentar. Vocês nem ir pra lá. Tá, eu acho que não foi nesse lado que abriu. Eu acho que foi, peraí. Ah, foi ele. Tô esquecendo de fazer o coisa. Toma. Arrastado.
Eu acho que a parte que abriu é uma parte que eu já devia ter aberto faz tempo, mas beleza. Nossa. Tô pensando, será que eu vou conseguir pegar o mago? Guerreiro mago. E você? Toma. Sabia que o drop tava dobrado, não. Se bem que o equipamento, eu não sei se é muito fantástico o Bauru. Tá pegando umas coisas que, tipo, se for lendária, você pega, mas você usa e fica até feliz. Mas normalmente, item mágico é uma merda, raro. Também não costuma ser muito bom. Né? Você bota meio que só pra botar. Eu, bicho, eu vi aqueles textão lá e fiquei com preguiça de ficar lendo. Eu muitas vezes pego um item, vejo que tem mais positivo que negativo e boto. Olha o menino reclamando com a menina. O calor do caralho aqui. Falta muito não, daqui a pouco eu vou estar enfrentando ela. Que eu não sei se eu vou aguentar. Aí é que tá. Eu não sei se eu vou aguentar enfrentar ela. E se morrer, eu não sei como é que faz pra voltar. Porque se tiver que voltar tudo andando, porque o teleporte é meio merda. Quando você faz, ele... Você vai porque você tem que ir pronto. Se você voltar no começo da dungeon, sei lá... Se não me engano, esse é o chefe difícil. Acho que eles vão durar, não. Deixa eu ver ainda a pena a parte, eu tô morrendo. Aí chegou o caralho lá. Aproveitar aqui e botar o esqueleto como morto. Aqueles já morreram mesmo. Acho que vai dar pra administrar. Encher magia aqui. Quer ver, as outras magias não estão servindo pra nada agora. O Iron Maiden, né?
Mas o Iron Maiden ele só recupera a mana na primeira vez que você usar no inimigo. Demoradinha, mas vai. Mas é o chefe do alto, é esse cara. É a Andariel. Tô no nível bem mais baixo. Mas tipo, o chefe também meio que tá no meu nível, né? A galera fez isso. Não sei se é porque é o beta. Mas de certa forma você sempre tá no nível bom pra enfrentar o chefe, né? Eu não curti 100%. É, meu esqueleto fodeu. Eu tô até brincando, né? Tô até conseguindo mais ou menos. Eu vou falar quase depois do Jesus. Curei sem querer agora. Só que eu tô ficando sem poção, né? E a poção acho que é só quando ele passa do meio life. São já. Quase conheço o Jesus. Beleza. Mas você vê, mas pega Andariel, não dá pra aumentar a dificuldade. É porque no 3 e 4 é só depois que zera, eu acho. Essa é a 2 já. Mas tipo, ó, essa pata aqui é meio bizarra. Esse é aquele Vigo. Olha como é que ele tá. Tá bem não, pai. Vigo, who did this? I have done all that was asked. E tá meio que dentro de um Iron Maiden meio de doideira. Eu quis mostrar só porque achei bizarro. You didn't need that armor to prove your worth, friend. Então ele foi pra Jesus. Vamos lá. Tá chegando? Chegando, hein? Give me the key to hell. I will not ask again. You don't need to. Tive uma visão. I saw a vision of the key. Pá, Jesus. Too quiet. Where is she? Is that him? Porque tipo, Andariel, você... Em qualquer nível que você for, pô. Você fica 2-3 segundos do lado dela, ela vai fazer você ir pro inferno. Não tem como. É um nível diferente do Diablo 2. É feito pra te fuder. Acho que a tara dele é essa, te fuder. Aparente secundária? É, não tem isso, tem isso. Cara, faz secundária que perde tempo. Agora falta pouco. Eu vou fazer o seguinte. Daqui a pouco eu tô terminando a live que eu vou estar passando no primeiro ato já. Eu vou só fazer a quest da menina. A quest da menina que eu falei lá. Que eu acho que é mais legal do que o jogo. Ei, cara, é uma mega... Porra, aí sim, hein, Kael. Cara, Mario 64 é massa, viu? É divertido. Mas eu recomendo a versão de PC, que aí você pode ficar na mesma fase que você entra, você pega várias estrelas, tipo o Banjo-Kazooie, tá ligado? Oxe, é muito divertido. Eu gravei também, só que eu ainda não lancei. Eu tô guardando, né, pra dar um tempinho, porque é basicamente a mesma coisa que o Mario 64. Aí eu tô só segurando.
Mas foi pra aproveitar o treino, porque depois eu não vou lembrar mais porra nenhuma de Mario. Eu já me livrei. Tá. Agora vai ter uma porra pra cá. Que é praticamente o fim. Então vamos logo pra quest da menina. Ih! Ó o homem. Gravou o quê, meu querido? Aquele Mario 64 Plus. Mario 64 Plus. Do PC. Gravei zerando ele. Mas não postei ainda não. E esse Diablo eu gravei hoje. Ah, o beta tá em pouco tempo, né? Tu devia até fazer uma livezinha, cheque. Aproveitar que o beta tá de graça. Tá até segunda-feira de manhã. Então dá pra aproveitar hoje não, porque tá meio madrugada, né? Mas amanhã. Tu baixa, testa com a galera. Não é bem o teu público, mas vai que a galera curte. Sim, o porte do PC, o porte do PC. Você pega as estrelas tudo de uma vez e tal. Pronto, vamos guiar a Cristina pra brincadeira. Vamos guiar a Cristina pra ver, pra procurar o marido. Ela tá preocupada com o marido, né? Vamos ver, o marido deve tá perdido, né? Alguém deve ter feito alguma coisa. Eita, cadê meus esqueletos? Ah, é, eu sacrifiquei os esqueletos. Bora. Agora voltou os homens. Não vai dar nem pra fazer o esqueleto mago. Oxi, eu achei que eram meus esqueletos. Eu tô achando esqueleto demais. Os carniceiros me seguindo. Sai daí. Carniceiro. Majora mais 100%. Caralho, Checker. Parabéns, Checker. Parabéns, porque você é corajoso. Pra deixar o random mais. Nossa. Parabéns pela coragem. Cadê ele? Tava por aqui, não, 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 coisa que eu vi. Ele tá numa quina dessa. Deve estar aqui em cima. O que é isso? Upei. Olha aqui. Pô, isso aí é Hellraiser, brother. Eu falei, isso é muito Hellraiser aqui. Meu querido, o nome dele é Feodor. Olha o nome dele, é Fedor. O que aconteceu, meu Deus do céu? As visões que testemunhei, tanto prazer, tanta dor. Preciso demais. Esse queima. Pulando a espada e não sabe. Beleza, vá atrás da mulher que fez isso comigo. Deixa eu botar mais um skill aqui. Eu vou atrás dela, dessa puta. Tá, vamos botar o abraço da morte. Toma. Vou trocar tapa com ela. Foi atraído. Mas só deu o que desejou. Ih, é uma mesquinha dela. Lacerada pela agonia. Pelo êxtase. Doideira demais. É muito Hellraiser. Sério, se fosse Hellraiser, eu processava. Hellraiser. Temos alguém aqui da sua laia. E o Hellraiser tem os homens de Pilato, tá ligado? Mas isso é outra história. Já foi, amigo. Já foi, amigo. Eu disse já foi. Beleza. E pra mim fechou, abriu, fechou, abriu. Agora vamos voltar. Aquela mulher era um demônio. Tive que resolver com ela. Se a recompensa que você quer, pegue a adaga do peito dele e me deixe em paz. Ela disse isso, né? Vamos pegar.
Removendo a adaga. Olha o presente. Toma, ganhamos XP. Carne inabalável. E o sangue comendo aí, ó. Você merece muito pior. Ih, do que a moto. Eita porra, meu irmão. Rumo ao 100k, vamos bater o 100k essa porra, meu irmão. Vamos bater o caralho. Eu acho que tá bom assim. Tá, vamos pra cá e põe o teleporte. Ou XP, né? XP é XP, né? XP é XP. Vambora. A força dá mais 2 de vida por abate. É legal. Eu achei legal que você tem como ultrapassar os pontos que você coloca, né? Então eu fiquei uma vez com a lança de osso 6 pontos. Cara, eu nem tô lembrando de usar o Iron Maiden. Esqueço. Toma. Vamos embora. Vou encontrar a menina mega. Ó, conseguimos fechar o ato. Nível 14. Podia até gravar sem demorar tanto, né? Mas acho que assim tá bom. Tá ruim não. Bom, esse é o final. O cara pode continuar jogando, né? Mas, parabéns, você terminou o primeiro fucking ato. Pelo menos de lá a gente fechou esse ato aí. Terminamos, zeramos. Zeramos. É, o jogo tá caro. Mas vamos ver, né? Daqui pra junho amolece o coração da gente. Amolece. Vamos ver, né? É, eu confesso que doeu um pouquinho no meu coração o 2, porque eu paguei 180 e não joguei tanto. Mas assim, pra um cara como o Vigia, que joga pra caralho o dia todinho, pô, um jogo desse aí, pô. Ele vai estar ganhando, né, fazendo na Twitch. Vai estar ganhando fazendo o jogo. Aí é do caralho. Fazer coisa no YouTube, tudo jogo, aí é massa. Mas tipo, pra gente, humano normal, que a gente pega o jogo, joga um pouquinho, depois para. Não sei se vale a pena mesmo, não. Vamos ver isso mais pra frente, né? Amizades, vamos já... Ui, meia da manhã, pô. Vamos invadir alguém, bicho? Ó, foi quase 3 horas. O vídeo ficou umas 4 horas e 40. Mas eu fui até o 20, pelo menos, né? Nível 20. E fiz um monte de sidequest pra caralho, eu fiz. Então foi legal. Foi bom a gente se divertir um pouco aqui. Né? Two Plex, Two Plin, no High, Two Fly... Mas... E comecei meio na madruga. Amanhã eu acho que eu não pego o diálogo mais não, bicho. Já... Bicho... É porque... Alguns jogos eu pego assim, mas Diablo... Porra, ontem, cara... Eu não sei dizer, mas eu acho que eu joguei umas 6 horas de Diablo. Só ontem. Umas 6. Aí eu fechei, mas fui meio que tentando conhecer. Hoje... Foi... Quase 5 horas gravando... Agora mais 3, tá ligado? E aí, Rogers, a mega! E valeu pelo... Ué, o Rogers sempre fala, pô, não consigo chegar no momento, mas chegou, ó. E tava jogando Super Mario Galaxy. Olha que massa. Valeu pela raid, a mega! BGzinho, BG, raid delícia, aí, meio... Movic Inside? Tá, que viagem, Wendell Meme. E aí, amizade, tamo junto, amigo. Aí tá, acabou de fechar, entre aspas, o beta do Diablo 4, né? Que vai lançar. Olha, até a dica aí pra galera que veio do Rogers. Diablo 4 tá no beta até amanhã, basicamente.
Então, até segunda de manhãzinha, assim. Então, aproveita amanhã que é domingo. Tá de graça o beta, né? Então, baixa aí, pô, e testa pra ver se funciona no PC, pra ver se curte. É bom que tá de graça. Aproveita aí, pô. Aproveita aí essa parada. Zerei o primeiro ato. É foda, né? E Corrupto Lipex, a mega. Amizades, ó. Vamos meter pra dentro. Vamos meter pra dentro, ó. Pô, dupla raid. Chegar quase um crime. Eu acabar agora, né, bicho? Mas é. Valeu, Cobra Tulipex, pela raid também. Mas pior que eu tô cansado, porque é 1h30 da manhã. Pô, se não fosse, eu dava umas esticadas. Mas amanhã, eu tô ligado. Minhas filhas vão acordar cedinho. Faz café, vamos pra, pro parque. Aí vai dar osso. Aí eu vou dar um cochilinho. Beleza, amizades, ó. Vamos passar a bola pra galera do mal. Tem uma galera boa fazendo, mas vou pegar o cara que tá fazendo Diablo 4, meu irmão. Duarte Games. Eu não lembro exatamente. Mas tá aqui na minha lista, eu adicionei por algum motivo. Duarte Games TW, é isso. Toma. Ele tá jogando Diablo 4. Deixa eu botar aqui. Ele tá com alguma meta aí, mas tá jogando Diablo 4. Vou botar assim, ó. Passa, tem que passar as bolas e a rola é alguém. Invasão. Necromancer. No Diablo 4. Melhor classe no melhor do Diablo 4. Pronto. Melhor do Diablo 4. Toma. Beleza, amizades, valeu muito pela presença de vocês, beleza? Hoje mais cedo eu gravei esse Diablo aí que na segunda-feira vai estar o vídeo, na outra sexta. Porra, na sexta eu não sei o que vai ter. Mas na sexta agora foi o Metroid 2, viu? Do Game Boy. Deu trabalho aquela porra. Vocês viram na live eu treinando, viu? Foi foda. Melhor classe dos últimos três de Alan. É verdade. Ô, Paulo, eu tava até pra perguntar pra tu, pô. O Necromancer da DLC do Diablo 3 é bom. Porque, tipo, eu tive o Diablo 3, mas não existia Necromancer ainda. E eu joguei com um outro maluco, acho que foi um cara de escudo lá. E foda-se. Não, foi nada, foi o macumbeiro lá, esqueci, era o... É um cara que ele queria ser um necromancer, mas não é. Mas aí, amizades, vamos lá? Simbora? Que o streamer fala bobeira. Aí o streamer ele permite, entendeu? Que o streamer permite, mas... É complicado. Todos bem-vindos. Aqui no canal Show Business, fiquem à vontade. 50 Opa! Dias. Olha a raid top aí. Obrigado pela raid. GBG. Invasão do Necron.